E aí, Shelling? Por capítulo. Shelling da maldade agora é um subpanda. Pa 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 LH Sandy DNH lasanha. Valeu pelo resub aí, Shalin. Muito obrigado. Muito moral. 20 meses moral. Ah, vai assim mesmo. Amaco. Aí eu apertando o dash. Peraí. Opa, já vi o negócio. Vou trocar o coisa. Peraí. Pronto que volto já. Peraí, que tá pegando, acho que tá capturando.
Travou. Eu ia botar tombe coisa, mas eu tinha certeza que ia dar ruim. Live. Eu ia botar tombe coisa, mas eu achei que ia dar certo em live. Tá. Falar em tomar. Abrir o retorno aqui para ver se não vai dar coisa. Beleza, acho que agora tá certo. É, esse pack era só ter feito isso aquela hora, né? Era só ter aumentado a tela do jogo e arrumado aqui. Lore. Ah, não deu. Era. Thank you.
Nossa, achei que eu já caí num buraco. Tinha largado letra mesmo. Runner. Que sim dessa abelha aqui. Minha água. Pior que seria facinho de eu largar o jogo de propósito. Pobre peixinho. Ah, é, aqui não precisa segurar o... F peixinho. Outro peixinho.
Ai. Qual vai ser a ordem? DMC vai ser tipo filler, então. Hype. Guardiões dos coisas foi muito bueno. Meu Deus. Mas tem bastante indie também. O pouco que eu assisti, eu achei da hora, mas... Meu Deus! Acho que foi você uma vez que falou que queria ver eu jogando um jogo desse estilo aí, né? Eu vi o Rei jogar Sekiro. Mas aí ele mal aguentava jogar um boss, ele jogava uns 10 minutos, na verdade, e estressava e fechava a live. Thank you.
Acho que foi em outubro. Faz muito tempo. Aquele lá ele jogou pouco, mas foi muito bueno. Aqui não tem. Esse save aqui foi o maior bait da minha infância, velho, porque minha fita era pirata e nunca salvava. Pobre mini panda. Achei que já era a fase do carro. Residente coisa, o único que eu joguei e zerei foi o 5. Acho que eu sempre falo isso, né? Eu gostava muito de jogar co-op naquele jogo. Beleza. Fase aqui tem um atalho, mas ela é tão legalzinha. Passava tão nervoso quando eu era criança que eu vou fazer ela. Ah, eu pulei depois.
Não lembro onde ficam os outros trecos. Tá bom. Slidey, slidey. Pobre O. Sempre abandonado. Apertei tarde. Dash, papi, dash. Não sei porque eu continuo sonhando com esse jogo. E aí ela implanta Dofus nos meus sonhos, né? Faço ideia. DK é meio esquecido pela Nintendo, né? Ah, mas eles já anunciaram o novo Mario. Mario Odyssey 2.
Faz uns meses já. Pior que eu nem sou muito ligado em anúncio de jogo, né? Vejo mais anúncio de série de. Como o Shelin já deve ter percebido no meu Twitter. Meu Deus do céu. É lindo, testador. É lindo, daria um bom, boas dicas de onde colocar coisas escondidas e recursinhos. E os lugares que o Shelin ia nunca tinha nada, né? Ah, não gosto muito dessa fase. Ah, eu achei que era bônus. Esperando aqui. Despawnei o pneu, quer ver? Pois é, e eu nunca comprei, né? Só comprava
jogo mesmo na época de. De CD. Pobre caco. Achei que era mais difícil. Vai ver, eu tô confundindo. Caminho com. Quais regras, filho? Apesar que acho que dava pra eu farmar uma graninha na Steam lá. Eu vi que os. Os jogos que o Shelin tem medo que eu tenho lá. Tem card. Meu Deus! Beleza. Ai, ai. Eu não gosto desses negócios de barril. Barril que atira. Era só segurar pra frente, né? Não tinha segredo nenhum.
Oh. Oh, meu Deus. Eu ai, ai. Opa. Meu Deus.
Mentira. Que isso? Tem game over aqui. De novo, velho. Ai, ai. Meu Deus. Tá, quando ele estiver subindo. Tava quase terminando. Acho que eu não vou zerar isso não. Claro que não devia ter. Ah, entra. E aí, chefe? Ai, ai. Ah, velho. Essa franquia que compra. Ai, ai, ai. Isso, velho? Ah, vai se ferrar, velho.
Como que bicho morre e eu morro também? Nossa, isso foi sorte, né? Ah, valeu aí. Falou.